Para quem não sabe, o Luiz é deficiente visual, não enxerga nada, nada, zero luz. Zero, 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 geral. escuro total. Escuro, apagão, como diz uma amiga minha. Apagão. Apagão geral. Então, o Luiz é deficiente visual e nasceu, né, assim, né? E eu imagino, cara, como é que funciona isso? O mundo dos sons para a pessoa que não enxerga deve ser um mundo mais rico ainda, né? Muito louco. Eu fico vendo você tocar e eu realmente fico muito impressionado, né? Com teu bom gosto, com a tua habilidade, com a tua facilidade, porque você sai tocando as músicas. Eu lembro assim de várias situações onde a gente tocou, onde você não precisa saber qual é a música que está sendo tocada. A gente começa a tocar, você vai e está tudo certo. Eu tenho assim uma curiosidade. Diga lá. Você deve ter desenvolvido um ouvido assim muito aguçado. Você tem ouvido absoluto? Não. Eu não sei assim sobre ouvido absoluto. Tem uma galera que você faz. Aí fala todas as notas. Lá, sol, ré bemol, não sei o que. Calma aí, eu não tô nesse nível, não. Aí eu não sei se é tão absoluto assim, mas. É, eu consigo identificar determinadas coisas. Eu tenho uma facilidade de tirar música, por exemplo, por conta das coisas que eu já ouvi e já toquei. Porque as, As coisas se repetem muito, né? é, é porque exatamente, não é, eu ia dizer isso, não é que as coisas sejam iguais, mas é porque os caminhos eles são parecidos. Então, por exemplo, eu fui fazer um show com o pessoal, uma participação com uma galera do samba. E aí o samba, ele tem uma harmonia, um caminho, uma cadência harmônica muito peculiar, assim, muito própria. Particular, muito própria. É, muito própria. E aí eu já toquei milhões de bandas de samba, né? E aí eu acabo conhecendo muita música. Mas às vezes você não conhece uma ou outra, mas o caminho, ele tá ali, né? O caminho tá meio na cara. Aí o que acontece? Você vai no caminho, você não vai... Eu, né? Eu não vou na música exatamente, eu vou no caminho. E aí eu vou tentando achar o caminho, aí eu. E vou combinando umas notas, assim, por exemplo. Às vezes o acorde é ré ao invés de fá, isso é macete, né? Claro, que você pega com alguma estrada. Deixa o baixista de definir, né? Você Deixa toca. ele, né? Eu vou aqui, né? O cara pode tocar aqui ou pode tocar aqui, né? Então Exatamente. eu tô aqui, entendeu? Eu vou tocando umas coisas meio, por exemplo, sem definir exatamente o que é o quê. Se eu não souber, é claro. Mas já ajuda um bocado. E eu acho que isso também é da intuição, né? De já tocar, de já ter acompanhado uma galera. E é meio isso, assim. Não tenho muita definição, porque como eu te falei, eu sou autodidata, né? Mas. Eu acho que eu vou meio assim.